Oi, meus amores! Eita! Bom dia! Fiz essas comprinhas ontem à noite, meus amores. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aí, focado. Focou. 1.034, tá vendo? Eu fiz de compra. E não vou mostrar tudo pra vocês, porque eu tenho que gravar esse vídeo rapidinho, porque eu não gravei ontem à noite. E tem que abrir o mercadinho, né? Então, ali tem um litióleo, ali tem um chocolate Lacta, né? Um ouro branco, um pirulito, tá vendo ali? Ah, tá vendo? Margarina, ketchup e maionese para os clientes. Isso aqui é novidade, ó. Cup noodles, tá vendo? Eu comprei. Ali fermento pó royal. Ó, passar desse jeito para estar mostrando para vocês o que que eu comprei. Eu acho que eu comprei muito pouca coisa com esse valor, né? As coisas estão muito caras mesmo. Isso daqui é uma Veja, um limpador multiuso. Comprei duas caixas de leite. Aí, comprei duas caixas de leite, comprei esse Sazon. Aqui tem as farinhas de empanar, o salgado. E tem as farinhas para me vender aqui, né? Comprei um fardinho. E essa farinha aqui é a farinha de fazer o salgado, né? A gente compra de saco assim, ó. Por aqui. Comprei uma caixa de leite condensado. Vou mostrar aqui pra vocês. Comprei detergente. Não sei quantos detergentes tem aqui, né? Tem uma média de 25 a 30 detergentes, que ali embaixo tem mais um pouquinho. Comprei aqui é Cup Noodles também. Comprei essa cerveja aqui, mas comprei essas pro vizinho, né? Não vendo mais aqui. Meu marido comprou essa melancia. É isso, meus amores. Tá? Fazer um vídeo bem rapidinho pra mostrar as comprinhas que eu comprei. E eu acho que eu comprei muito pouco, né? Ah, comprei esse sabão Oeste aqui, tá vendo? Não sei o que vai acontecer, porque eu comprei ele de quadro, ele não saiu. Eu comprei desde quando eu abri aqui, ele tá ali, nunca saiu nada, mas como não tinha o Assim, que é o sabão que eu uso, sabão em pó, eu tive que trazer esse, que a gente precisa de um sabão mais barato, que as pessoas compram para limpar a casa, né? Não sei como eu vou fazer, porque não tem ele, vou ter que ver em outro lugar. E quanto mais você anda, mais gasolina gasta, mais cara fica a compra, é bem complicadinho. Aí comprei só esses quatro sabão em pó homem, porque lá tava caro também. Comprei esses quatro fósforo aí, tá vendo? Mas quase não tô vendendo fósforo porque eu parei com o cigarro, né? E é isso. Aí comprei esse barbeador aqui pro Baque, muito caro, meu Deus. Esse gilete aqui comprei também, ó. Mas a gente precisa ter, não tem como correr, caro também. Aqui boa, eu costumava vender ela aqui por R$ 2,50, ela tá R$ 2,75 para mim comprar. E eu tive que comprar aquela Zup lá, que ela tá R$ 1,75 para me vender mais barato, quem reclamar daqui boa, porque ela é mais ou menos a mesma linhagem, mas só que as pessoas veem muito marca, né? É um produto que eu tenho que ter. Tá bom, meus amores? Aí era isso que eu queria mostrar pra vocês, né? A gente fica muito feliz quando tá fazendo comprinha de reposição, mas ao mesmo tempo, né? Fica triste porque a gente tá vendendo barato e comprando caro, né? As minhas prateleiras estão assim, ó. Tá vendo? Lá embaixo tá vazio. Eu coloquei ali pra mostrar pra vocês, tá vendo? Meu café praticamente acabou, ó. Vazia minhas prateleiras. Estão bastante desfalcadas mesmo. Mas infelizmente, né? A gente tá comprando, vendendo barato, e quando vai no supermercado as coisas estão caríssimas, né? É só Deus. Era isso que eu queria estar mostrando pra vocês. Tá fechado ainda, vou abrir agorinha. Curte, compartilha, se inscreve no meu canal, tá bom? Dê um like quem gostou do vídeo, quem não gostou vai me perdoando, ó. Beijo muito grande para vocês, que Deus abençoe o dia de vocês, que vocês vendam bastante, né? Muita paz no coração, muita saúde, que Deus livre vocês de todo mal. Beijo e até o próximo vídeo.